Ai, meu Deus. Já tô de preto, né? Dia dos namorados, vocês estão namorando? Não, eles estão namorando. Meu Deus, é só profissional. Só profissional que eu sou empresário, além de sobrinho. Mas peraí. Aqui tá dizendo. É. Que lindo. Ai, que música linda. Dança os dois. Will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheek? Ai, que graça! Darling, I will be loving you. E o selinho? Que amor. Cada dia e o selinho? Selinho, mãozinha pra trás. Mãozinha pra trás, bem romântico. E aí o selinho assim, ó. Mas ela é minha tia. É verdade. Ela é o quê? Minha tia. Não é sua tia de verdade. Mas eu sou empresário dela, não vou misturar as coisas, entendeu? Não é sua tia de verdade. Ele é meu empresário, cara. É da sua família. É nada, ela acaba de demitir ele. É meu empresário. É como diz os antigos, onde se ganha o pão, não se come a carne. Exatamente. É verdade, linda. Demite ele que vai ser melhor no amor. Vai lá, dá um selinho. É muito bom. Vê se tem química, vê se rola química. Aí eu dou, tio. Assim, é pra dar. É verdade, eu dou. Já vou comer umas carnes esquisitas aqui mesmo. Sim, ó, mãozinha pra trás, romântico. Não é cara de galã. Ah, mas não é assim. É cara de apaixonado. Tá parada aí, gente. Tá. Tá bom. Faz assim, ó, tia. Ó. Vou ficar parada, hein, cara. Não vai, não vai. Cadê? Ele não vem nunca. Cadê? Beijou? Não! Ele virou? Que tímido, tia! Pegou! Que tímido, pegou na trave. Eu vi que espetou, eu não sabia se era barba, cabelo, bigode. Foi na trave. Agora, tadinha, com vermelho, né? Você quer, mama? A mama quer também. Mas o Ricardinho, né? Foi em mim? Não, mama, não pode. Na tia? Eu acho não, legal. Não, em você. Você quer dar um selinho mesmo? Já também. Vem. O quê? Ai, olha. Aí é melhor esperar lindo, o horário do Rony, né? É melhor. Carla, você ri, né? Gente, tudo é clima do Dia dos Namorados, isso que tá acontecendo, é isso? É rir pra não chorar, né? Aí vibra. Fez o quê? Rick tava se preparando. Tira o batom, tá muito. Deixa eu ver onde tá. Olha! Pegou a licença! Passa assim a mão. Nossa, peraí. Deixa a mão mole. Não tô te sacaneando. Não tô, é te sacaneando. É, você agora você passou não. Batom. Ela já sacaneou. Agora tá ajudando, né? Foi tá bom abusada, o beijinho? Né? Foi bom o beijinho? Foi lindo, né? Foi bom, né? Foi bom pra você? Foi bom pra você? Foi ótimo. Um pouco mais romântico. Toda né? forma de amor um é a forma de amar. É verdade. Agora, onde você foi fazer a matéria que me disseram? Que você foi se preparar pro Dia dos Namorados tem um ritual que você segue toda vez que você encontra uma bela mulher. Uma bela mulher, exatamente. Isso. Toda vez que eu encontro uma bela... Não, na verdade, quando chega perto do Dia dos Namorados. Eu acho que o Dia dos Namorados... Mas peraí, só uma vez por ano que você se cuida? Não, mas o Dia dos Namorados tem um quê especial, né, gente? Tipo assim, você dá uma coisa a mais. Olha, vou te falar, por isso que você fica encalhado tanto tempo, uma vez por ano, gente. Não, mas é que eu sou uma pessoa... Eu sou uma pessoa difícil, né? É assim. Ah, que ó, difícil demais, ó. É temperamental, Ricardinho. Não pode ser fácil, mas ser muito difícil também, cansa. Mas já resolvi, tô preparado pro Dia dos Namorados. Tá? Tô resolvido. Vamos ver como que Rick Carvalho se prepara. Prepara. De todos os jeitos, viu? Agora. Se puder imaginar, todos eles. Vamos ver? Olha lá, rodou. Bom, programa Mulheres, Dia dos Namorados chegando, tá aí. Eu tô aonde? Estou na Sé, em São Paulo. Pra quê? Pra ensinar vocês a dar uma levantada nessa data, um upgrade, pra data não passar em branco, sabe? Aí você pode estar dizendo, ah, mas que triste, eu não tenho namorado, não tenho namorada. Então aproveita mesmo, chega na Sé, por exemplo, a primeira coisa que você faz é ir na igreja. Pedir pra quem? Pra Santo Antônio te ajudar, porque aí não tem escapatória.
sua solução, se tiver problema, você pode apelar para umas pedras místicas também. De repente, elas resolvem a questão, né? Posso pegar? Óbvio. Deixa eu ver. Aqui, ó. Aqui, ó. Está difícil a situação. Uma pedra, um quartzo rosa. E desse tamanho aqui vai arrumar um namorado, não. Vai arrumar a turma inteira, né? Vai arrumar um monte de namorado. Mas esse ajuda a namorado também? Ajuda. Ajuda, nesse aqui, ó. Rosa aqui ganhou. Tudo que é pedra rosa, resolve-se arrumar um namorado. Eu tô vendo que tu tem aqui umas coisas de mandinga aqui que dá uma ajuda, não dá? Dá. O que que tem aqui, ó? Tem um figa pra dar boa sorte. Figa pra dar boa sorte ou pra torcer muito, né? Torcer pra as coisas dar certo. Tem um olho grego pra abrir os caminhos. Ah, olho grego. Abre os caminhos assim, de repente tu não tá enxergando a pessoa que tá ali na sua cara e você não tá dando valor, é isso? Isso, pro cupido enxergar a pessoa amada. Agora, isso aqui é uma pimentinha, né? Porque também tem gente que fica de olho gordo no namorado dos outros, não é verdade? Pode fazer promessa também, né? Que tem umas fitinhas aqui também. Fitinha de proteção, olha lá. Do bom fim. Senhor do bom fim nunca é demais, né? Verdade. Eu já ouvi falar que tem tipo uns chás afrodisíacos, umas coisas assim, que dá aquele, né? Aquela levantada no ânimo da pessoa e tal. Você não conhece nenhuma barraquinha aqui, não? Que vende uns chás e tal, umas coisas assim, pra dar uma... Aqui não tem, mas do outro lado da rua tem as lojinhas que vende catuaba, vende essas... Boa. Pra manter a firmeza. Dá pra dar uma segurada. Não, não é, olha, não é pra mim, não, que eu tô perguntando, não, tá? É pra um amigo do amigo que pediu, sabe? Eu tô tranquilo aí, né? Tô legal na performance aí, bacana, não precisa dessas coisas. Mas às vezes as pessoas precisam, né? É do outro lado da rua, então? É do outro lado da rua. Eu vou dar uma procurada lá, então. Vou deixar aqui, viu? Tá bom. Obrigado, viu? Obrigado a você. Olá! Olá, tudo bem? Boa tarde. Prazer, Rick. Prazer, Bernadette. Bernadette, tudo bem, Bernadette? Olha, vim bem indicado aqui na sua loja. Porque assim, aqui o Dia dos Namorados tá chegando, né? Sim, sábado. É, exatamente. Aí, pessoal, às vezes já quer dar uma, assim, uma coisa legal pro Dia dos Namorados, quer dar uma energia a mais. O que que você tem aí de coisas naturais que a gente possa... Posso usar aí? Pãozinho de Guaraná, tem assim, tem assim. Você pode escolher o tamanho da energia que você vai precisar, né? Já você sabe. Pequeno e grande, olha. É o Tribulus Terrestre. Isso aqui é tudo natural, né? Tudo natural. Natural. Porque vou levar também, tá? Ele auxilia a mulher na questão de organização dos hormônios, etc. Eu tô lendo aqui, ó. Também conhecida como ginseng dos Andes ou Viagra dos Incas. Pronto. Mas é mais feminino. Legal. Mais feminino? É mais, o Tribulus é mais masculino e a marca é mais feminina. Vou levar tudo aqui, tá? Agora, tem que ir para um outro lugar. O pessoal de mulheres preparou alguma coisa aí muito especial para mim. Diz que eu vou ficar muito feliz. Eu não sei bem o que é, mas vamos ver, né? Vamos lá. Ai, turma. Agora, umas perguntinhas básicas que fiquei com dúvida. É. Pra que você foi naquela loja comprar maca, aquelas ervas todas pra... Ah,
amigo de um amigo, né? Sabe o que as pessoas pedem? As coisas, encomenda? Aproveita que eu ia fazer a matéria de essas coisas, né? Chazinho, né? Fazer chá, não é? Mas você é tão novo, você tá no bico desse jeito? Não, mas não tô, é um amigo mesmo. Guilherme Uzeda. É. Mas ele sempre... Não, é o sobrinho, é o sobrinho da tia. Não, somos amigos em comum. Eu não sei dessas coisas dele, dele usar. Não é estranho, Tutu, tão novo, já acabado desse jeito, precisando de tanta coisa assim, que né? Graça, nada, gente. Entreguei tudo, não ficou nada pra mim. É. Um ou outro, só pra eu dar uma testada, né? Bom, essa foi a primeira parte, porque a segunda parte, você faz depilação no corpo todo? Praticamente isso. O corpo todo? Pode mostrar um pedacinho só do... Depende do horário, hein? Olha o horário, né, Carla? Não, um pedacinho mostrável, né, pra televisão brasileira. Olha, que dó. Onde tudo começou, né? Gente, ficou lisinho, sem um raio de um pelo. Você depilou do rosto até o dedão do pé? Até quase o dedão do pé. Tudo, tudo mesmo, Ricardinho. Eu tinha que mostrar na matéria. Partes até que nós nunca passamos perto. É. Que amor. Foi mas mesmo? Aquelas partes baixas, quando joga a cera e puxa, aquele negócio não. Não, parece que você abriu a porta do inferno e tá lá pra você, né? Cardeu? O braço, né? Quer dizer, o braço pra começar, né? Você foi fazer depilação? É, foi uma série de procedimentos, né? Inclusive a depilação, né? Mas... caso à parte, né? Fez outros procedimentos? Há vários. É. Vamos ver então como foi esse preparo pro Dia dos Namorados. Gente, só acontece jeito, uma vez no ano. Que jeito, né? Só lá, rodou. Ai, que amor. Falei pra ele. Ah, mas pra continuar dando esse talento aí no Dia dos Namorados, a produção me mandou pra um lugar que logo de cara eu já achei bem bacana. Parece um estúdio, um spa, alguma coisa assim. Mas também tava na hora, né? Depois de tanto tempo sofrendo, tava na hora de eu ser tratado como uma verdadeira estrela da televisão brasileira. Agora vamos ver o que é que eles prepararam aqui pra mim neste lugar. Bom dia, bem-vindo. Bom dia, tudo bem? Tudo bem? Eu cheguei. Prazer. Marcelo, tudo bem? Olha, já gostei. Já cheguei. Tudo bem? Eu, Marcela, também. Vamos cuidar toda essa equipe de você aqui. Mas não tem muita gente aqui, não? Não. Porque o homem acha que é só tem que cortar o cabelo, né? Não é. Dá o cortadinho, a paradinha de leve, não é isso? Não. Tá preparado pra começar? Acho que tô. Pra cortar o cabelo? Preparado, mais ou menos. Sobrancelha? Já um pouco menos preparado ainda. E a depilação? Jamais preparado pra isso. Au! Então vamos começar, sabe por onde? Por onde? Sobrancelha. Sobrancelha. Isto. Então tá. Vamos lá? Vamos lá. Ô, Tamires, ó, vou falar a verdade, viu? Doer realmente não tá doendo, não. Agora, você tá há tanto tempo aí, não vai deixar com a sobrancelha do Cristiano Ronaldo, não, né? Nunca, Rick. Só tô dando uma limpadinha mesmo. Pra gente mostrar, pra você ver o resultado. É a hora da revelação, deixa eu ver. Brincadeira, ficou bem legal. Aí, fica super natural, né? Super, né? É disso que você faz. Não. O que vai acontecer aqui, Marcelo? Querido, nós vamos deixar o brilho do seu cabelo, fazer uma renovação celular no seu couro cabeludo, porque ele precisa também revivar, né? Então a gente vai fazer isso para um crescimento mais saudável. Fazendo uma análise. Isso, análise do seu couro cabeludo e seu fio, como que ele está. Então vamos agora começar no lavatório agora. Bora. O procedimento, ok? Que delícia! Eu tô gostando desse negócio. Já tá uma refrescada na cabeça aqui. Esse negócio tinha menta, né? Aqui. Ó. Cuca fresca agora. Trabalha aqui, atenção redobrada. O que a gente tá fazendo agora, mano?
Agora eu fiz a formulação exclusiva pro seu fio. Pra dar toda essa parte aí e pra penetrar na fibra, pra dar força pra ele também, né? Agora eu vou pedir pra você botar o óculos, que eu vou colocar uma luz azul, uma luz de LED, pra penetrar isso na fibra, ok? Olha. Marcelo! Agora você está comigo. Agora eu estou em suas mãos. Ótimo. Vou te preparar para fazer aquele corte de gala. Rapaz, estou empolgado com esse negócio aqui, hein? Então, Rick, a dica que eu costumo dar para cabelos curtos, tanto faz masculino ou feminino, é que tem um prazo de validade, né? Então você tem que ter manutenção. A manutenção tem um prazo e é de 25 dias até 35 dias. Tem que fazer um, vamos supor assim, um novo corte, para que fique sempre no mesmo movimento. Eu confesso que às vezes eu fico uns 2 meses. Nossa, 2 meses... Não dá, 2 meses não dá. Um corte que resista. Não, não. Chegou a parte mais divertida da história. Não. Vou te apresentar para a Rosana Macedo. Oi, nossa esteticista. Tudo bem, olha, fui logo com a sua cara. Você é maravilhosa, viu? Obrigado, tchau, viu? Tchau. Obrigado, tá? Vem cá. Então, uma conversa bem séria aqui, tá bom? Não precisa fazer depilação. Precisa sim. Não, precisa pra quê? Porque o cabelo tá muito comprido. Vamos fazer o seguinte. Ninguém tá ouvindo. Eu fico aqui, a gente bate um papo, tá? Quando eu sair, eu falo, depilei, né? Vou estar com a camisa e tal, beleza. Não, vamos combinar, você só vai sair daqui se for depilar. Beleza, então. Eu vou me preparar aqui. Sim. No meu leito de morte. Por favor, põe a cabeça para esse lado. Vamos lá. Deita. Dá pra desistir ainda. Não dá pra desistir. Ai, já... É quente esse negócio. Eu acho que já dá pra, né? Já, legal. Ficou artístico e tal. Agora a gente tá assim, ó. Tem a edição lá. Aí fala um negócio tipo, né? Eles vêm, fazem um, sabe, efeito especial tipo Hollywood. Au! Tá bom já. Eu já agora tô feliz. Não, não, agora. Ai! Tá tranquilo. Não, isso aí é legal. É conceito, sabe? Uma vai do braço com, a outra sem. Tava muito tranquilo pra ser coisa do mulheres, né? Isso aqui tem que ser psicológico. Vamos lá. Ai, não é, não é. Eu já falei que eu te amo hoje. Já. Ah. Só falta 50% só. Só. Ai. Ah. Au. Ai, na curva do braço é pior. Tchana. Prontíssimo, hein? Hã? Agora você pode vir com a noiva sempre. É verdade. Pode vir acompanhada. Legal, gostei dessa ideia de vocês. Não é? Mas, ó, obrigado de verdade, Marcelo e Marcela. Foi sensacional. Cada um dos profissionais aqui foram maravilhosos e tal. Só que agora, né, eu vou fazer uma coisa que vocês não podem me ajudar nesse Dia dos Namorados, viu? É, né? Então, sucesso pra você e arrasa. Obrigado. Com esse look novo, tá Depois bom? Depois eu conto pra vocês como é que foi. Tá ótimo. Eu não queria te falar isso. Como é o nome da moça que fez depilação? Ah, eu até esqueci, porque pra mim ela ficou de carrasca, assim, né? Gente, eu vou te falar uma coisa.
Quando você vai fazer depilação com cera, você tem que puxar de uma vez só. É. Ela foi puxando as beiradinhas. Se divertiu, né? As doses homeopáticas ela fez, né? Doses homeopáticas, né? Doses homeopáticas. Agora eu acho que tava sentindo você assim... tá enganando nós, Ricardinho. Você depilou outras partes, aí você não tá contando. Não. E a perna, você depilou também? Não, a perna não. Parei, e não o tava peito? Mais. É que o peito eu já não tenho, né? Peito? Que sorte a sua e nas costas. Nas costas também quase não tem, então... Ah, não tem? Não. Porque já pensou passar nas costas não. todas, pegar no ombro e puxar? Pá! Não, se já doía aqui no braço, eu imagino na perna. Eu valorizo, olha, mulheres, parabéns. Então, é difícil mesmo. Mas você acha que acabou? Eu acho que sim, vai, né? Não. Obrigado, foi um tem legal, agora a nossa degustação às cegas. O que isso tem a ver com o Dia dos Namorados, Kátia? Tem a ver, porque nós trouxemos coisas afrodisíacas. É, são afrodisíacas. Foi assim, produção me disse que na matéria você comprou umas ervinhas, uns negócios, você tava precisando levar pro seu amigo. Pra te ajudar... A gente resolveu trazer comidas afrodisíacas. Mas eu acho que não é legal misturar, porque, por exemplo, eu já usei umas coisas, aí o vou que misturar. O que tem a ver com isso? Você tá na seca desde a morte do falecido. Quanto tempo faz? Ai, boy, faz tempo, viu? Quantos anos? Ah, acho que uns 18 já, viu? Olha que tristeza, né? Mas você me pergunta o que você tá fazendo aqui. Então, mas se ele tá 18, ela tá 18, ela precisa mais do que não, eu. Mas nós vamos fazer uma coisa. Vocês vão estar vendados, mas eu e mama vamos provar as coisas também. Mas vocês gostam, né? Vocês gostam. Vocês gostam. Não é muito parâmetro, você não né? sabe o que tem aí? É, mas eu já imagino, né? Eu já vi que um prato ali mexeu, já deve até estar vivo o negócio lá. Parece uma jaula, né? Tô tentando escapar. Tá tudo escondidinho, ó. Ai, meu Deus do céu. Pensem positivo. A Carla já chegou? Tô aqui, tô aqui. Tá provando um monte de coisa deliciosa lá. Tô fazendo minha reza que eu sou devota de São Judas. Quem colocou a máscara em vocês? Quem? Eles mesmo. O Heitor. Heitor? Quem é Heitor? É o Arthur. Entendi. É sou. Achou? O que eu não quero é achar que você... Ah! Vou ficar mais pra trás. Eu fico. Que a gente fica na frente dele, dando na boquinha. Mais pra trás um pouquinho. Não, é tudo Mama, tá pequeno. Já. Começaremos... Ai, meu Deus. A nossa degustação às cegas. Ai. Por esse aqui, tá bom? Tá bom. Nossa, o que, que é esse ó, aqui? Ó, esse aqui... Vocês... Você não tá vendo o que é, né? É, não, prefiro nem ver. É. A gente pega altura é melhor não ver, não. Pode pegar o pratinho na mão. Ah, ó, meu Deus do céu. Cadê o papel? Eu acho que a gente antes devia provar, antes de dar pra ele. Isso. Ó, guarda depois o seu garfinho. Que é legal. Todos a gente prova antes pra ver como é. É. Na tela você vai saber o que é, ó. A gente tem que descobrir? Ah, eu gostei disso. Acho que a gente não vai descobrir nunca. Não pensando o que é, eu gostei. Ah. Não, é gostoso, gente. Deve ser. Eu não comeria um prato cheio, mas é gostoso. Bem temperadinho. Vamos pôr a misturinha? Ah, deixa eu pegar. Você separou o seu garfinho? Tá aqui, ó. Tá aqui o meu. Ah, eu vou pegar só o ingrediente principal. Eu vou pôr uma misturinha aqui. Primeiro pra tia. Abre a boca, doutora. Bocão. Olha o avião. Olha o avião. Se cuspir. Mas não faz barulho, vai pagar, não, amigo. Tia. Mastiga, tia. Já? Gente, não é que ela curtiu? Sobreviveu? Peraí, ela tá degustando. Uhum. Eu dei bem ficheinha com ela. Na tela você tá vendo o que ela tá comendo. Ô, Simara, eu acho que depois de cada um que eles engolirem, depois que usou, eu vou contar o que é, né? Ah. Aí depois vão ver quem acerta. A mamãe gostou, vai comer o prato todo. Deus. Pode comer. Pode só tomar uma aguinha? Não, não tem aguinha, não. Ele levou todo esse tempo pra engolir? Tá comendo, não engoliu ainda. Vai engolindo aí, riquinho, bocão. Ai, meu Deus. Não. Isso. Que sem foi guardanapo. Tá gostoso. Gazinha. Eu dei guardanapo pra ele. Sem guardanapos. Não, só pra dar uma limpadinha na boca, de leve. Quer água? Guardanapo. Não pode água. Gente, o que tá acontecendo? Ela se entupiu com o acompanhamento. Nem sabe o que é. Ah, Ricardinho, bem. Que é um negócio. Eu adorei te conhecer, viu? Agora, já sei, vou tirar um pedacinho desse esse aqui. Esse restinho que tá aqui do hamster, eu posso só esse, tio. Não, para. Abre a boca, Riquinho. Para. Ah, peraí, caiu um pedaço, deixa eu pôr de volta. Deixa. Não, já deixei. Deixa que ele abre caiu. O bocão. De comer, come tudo. Papa tudo que tá gostoso.
Ó, se cuspir, vai ter que pagar pra ele. Eu não cuspi, ele cuspiu. Ele pulou da minha boca. Não. Isso não, por favor, Carla, por que favor. Que coisa fazer isso com comida? Ai, então, mas que coisa fazer isso com idoso também, viu? Que idoso? Para, não pode. Eu sou idosa, turma. Ai, nossa, mas... Gente, eu não sei por que você fez. Você quer um pouco d'água? Eu não gostei. Quer um pouco d'água? Ai, por favor. Mas por isso que a gente tem que ser eclético. Ai, já sei que os pessoal agora do Instagram vai falar que é uma fresca aquela tia que não comeu. Que não sei o quê. Ah, eu quero. Comeu? Nossa, eu desejei toda a minha imaginação pra pensar em alguma outra coisa. Vocês querem saber o que vocês comeram? Não, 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 não. Eu vou contar. Não. Testículo de boi. Nossa. Ah, é gostoso, eu comi também. É gostoso. Vai, ó, eu não achei tão gostoso. Eu tô porque sentindo, ele tem a textura de fígado. Oh, Deus. E ai, depois eu fico imaginando a bolinha que ele é, ó. Ai, que bom. Que legal. Ah, dá pra mim esse pratinho. Ah. Só a mão, dá a mão. Que eu vou pôr só na sua mão. O que que é depois isso? Depois eu ponho na sua. Agora é o hamster que você falou. Não. Ó, a Dalva preparou tudo muito bem. Não, ela tá bem temperadinha, que a consistência... Eu engoli um pedaço e o resto eu não consegui engolir bem. Mas eu cheguei a engolir. Ó, ele não tá engolindo, ó. Como ah, você... que é isso, como meu? Eu engoli? Não, que agora é o hamster, que é sério. Não, não, o que é? Pera, turma, para do ônibus que eu quero descer, turma. Não, não, não tá não, bom, não tá. Que é isso, velho? Que é isso o quê? Que é isso o quê? Ah, que é isso? Ai, que gostoso, eu gostei. Que é isso, hein, turma? A gente guarda pra você. É o testículo que você comeu. Nossa. Só pra saber. Só pra saber a textura. Esse prato já foi. Nossa, meu estômago veio da boca agora. Ah, mas isso não é bom? Quer mais um pedaço pra voltar pro lugar? Nossa, ele tem cheiro de testículo mesmo, né? Olha, a mão ficou impregnada. Eu não vou nem cheirar a mão. Olha, melhor não. Ah, esse aqui. Olha, fazia tempo que eu não conhecia. Ó, esse aqui. Deixa pra lá. É o da tia. Esse gatinho é da tia. Usa o mesmo. Ah, vamos pegar a colher agora, acho que vai ser melhor. Eu tô sentindo testículo até agora essa na minha mão. Pequena, vai. Vamos pegar aqui. Não, essa não. Vamos pegar essa aqui. A grande. Gente, mas pelo amor de Deus, eu engulo, mas dá pedaço pequeno, faz favor. Este aqui você no vídeo vai ver o que é. Vocês vão provar? É. Nós vamos provar. Vamos provar a gente também, mamã. Nossa, turma, quase vomitei, Ricardinho. Vou pegar uma pequena? É, vou pegar. Pior na hora que eu provei ou na hora que colocaram na minha mão? Eu na mão, ainda tudo bem que tá na mão. Qualquer coisa assim, ai, joga fora. Agora isso aqui é uma iguaria. Ah. Iguana? Aquele bicho que corre? Iguaria. Ah, isso eu não vou comer. Agora não, é o testículo da iguana. Ai, não, o que é isso, Ricardinho? Vai comer lagarto agora aqui? Ai, Ricardinho. Dá um braço aqui. É bom. Vamos mandar, meu bem. Ah, não, é pouquinho, não, mano. Não. É beijo, beijo. Bem pouquinho. Júlia. Oh. Ele é um pouco ardidinho. Tá, mas é pouquinho, né, bem? Ele tem um pouco. É um pedaço. É um pedaço. Quantos pratos são, hein? Não sei. Alguns. Olha, eu não ia pegar um. Nossa. Gente, essa tia é muito fraca. Meu. Você é muito fraca. O que tá acontecendo? Que raio de mulher é essa, tia, meu Deus? Fala comigo, tia. Calma, que eu tô voltando pro corpo. Olha, gente, mas sabe o que é? Vou te falar uma coisa. Quando gente o olho, você tá céu com os olhos vendados, aí, isso é aqui pior. Você compraria pra comer. Eu compraria, paga caro, não, viu? Eu posso até comprar, mas comer não ia comer, viu, turma? Olha, Riquinho, eu tentei cortar, mas não tá cortando. Ah, não, corta, você corta. Não, eu acredito em você, não, corta. Obrigada, cortei. Eu pensei um pedacinho tão pequeno. Baixa a mãozinha. Ela. Obrigada, viu, Bamba, seu anjo. Cadê o Ricardinho? Tá vivo aqui? Nossa, ó, oh, é uma iguaria, esse aqui é caríssimo. É, gente, é caro. Então não gasta com cê nós. Você tá vendo o que é, né? Economiza, Carla, não gasta com nós, então. E gasta. Esse tem um item afrodisíaco. Um é extremamente importante pra saúde, o outro, afrodisíaco. O outro é... Já sabe o que você comeu, tia? Oi? Comeu o quê? Qual ainda? Peraí. Não posso falar da Urade. Nossa, mas é pimentado, né? Dá é apimentado porque... Dá um calor, né? Tem uma a carne. A pimenta é afrodisíaca, né? Dá um negócio assim, né? Do corpo, né? Não, dá, não é só... assim, da parte. É, então, viu? É a pimenta e o outro ingrediente aqui, ó. Olha que dá... Eita, babá. Ou eles devem ter sentido o gosto ali. Você sentiu o gosto do afrodisíaco? Eu comi o pedaço do afrodisíaco, senti. O que é afrodisíaco? Despertou até minha alma esse negócio aqui. O que é? Ah, o que é? É.
Ó, assim, quem acertar o que é, não o outro comer mais. Come duas colheradas. Não, cara! Pelo amor de Deus, Deus! Ó, se você acertar o que é, no outro prato, a tia come duas colheradas. Não, a carne. A carne. E o outro ingrediente. A carne é língua. Não, não é língua. Não é língua. A carne é... Da onde tá? Tá mais baixo? Tá mais baixo? É, tá mais baixo que a língua. Não, é outro animal do que você tá pensando. É outro animal? É iguana. Não, não é iguana. Dá pra saber o animal? É um animal grande. Uma girafa. Não. Ah, vamos comer girafa, gente? É proibido. É cordeiro. Não. Cordeiro. Não, é maior. Cordeiro é grande. Ele não é? Elefante. Não. Pensa num... Menos. Não, então vamos deixar aqueles... Cavalo? Que cavalo? Cavalo. Não. É cavalo. Delícia, carne de cavalo, sabe? Não, não é, gente. Vamos pro terceiro, mano. Não. Isso aí. Ai, turma, juro. Posso parar de brincar? Ai, esse aqui é legal. Ai, é legal pra ela, né, Cardinho? Não, a gente come. O cheiro do testículo na mão. Você é forte, né? Ai, tá eu tenho estômago, acho que por causa da idade, meu estômago ficou muito sensível, sabe? Gente, o que que era aquilo? Ó, esse aqui é ultra natural. Eu só não tô achando a minha ficha, o que que é? Ai, que bom. Então vou parar por aqui. Foi muito bom, até amanhã. Não, esse aqui você come, Riquinho, sempre que eu sei. Aí. Eu? É. Ai, não, eu falei que, olha, a produção foi bem boazinha. Tá. Teve um que era estranho. Você tá raspando um negócio aí. Não, eu tô comendo, pegando dois pedaços, eu peguei o menor pra você. Eu já comi. Sou eu? Não, vocês já comeram esse negócio. É quindim, certeza. Quindim? Ah, isso aí tem até pizza disso? Tem. Pizza. Isso num restaurante oriental, você come um monte. Meu Deus do céu. Ah, não, tia, isso aí tá... Ela já tá provando? Esse corpo só come frango e bife e batata frita. Alguém me traz um canole do Frantiulli, pelo amor de Deus. Esse é gostoso, né, tia? Ô! Oh. Gente, você tá vendo na tela o que é, pelo amor de Deus. Meu Deus. Abre a boca, Riquinho. Ó, põe só um pedacinho de cada. E eu não dei a frutinha aqui junto. Eu dei. Ah, eu dei sim a frutinha junto. Ó, isso você já comeu de monte lá no restaurante oriental. Não, tá gostoso. O que que você acha que você comeu, tia? Esse aqui eu tô indo até o final. Mas vocês estão achando que é o quê? Isso é fácil de mastigar. E você, Riquinho, acha que é o quê? Você sabe o que é. Pensa no restaurante oriental. Um negócio muito amargo. Sente o cheiro. O acompanhamento é um pouco amargo, mas faz parte. Quer um pedacinho só da carne, de novo? Não, não. Parece um... Ai, engoli tudo desse aí. Eu vou dar uma dica. Quem acertar, o outro come duas colheradas do próximo. Ao invés de uma dica, você não quer dar uma água? Por favor, eu troco o meu por uma água eu também. Não, ó, a dica é a seguinte. Tem a ver com água. É peixe. Alga. Alga. Tem a ver... Não, não, salmão. Não. Acertei? Esperou a dica, até quer adivinhar. Ah, perdeu, Carla. Tá, mas o que é estorvar, viu? Tem na água e tem na latinha. Atum. Atum. Acertou. Atum. Tia, vai comer. Não, não, não. Como é que você acerta? No próximo, você come duas colheradas. Não, não, eu ainda, turma. E aí eu não como, né? Giló, porque tem giló no meio. É atum com giló. Tava gostoso. Agora está aqui. Verdade, já comi bastante. Ela tem que comer duas, posso eu não... Posso só tomar o bagulho? Tcharam! A tia vai comer a minha, é isso, né? É suco. Não. Ah, faz favor, Ricardinho, dá o braço. Eu tô até suando, cadê? Turma. Dá o braço aqui. Olha, eu não sei, acho que minha pressão caiu. Ai, que eu tô com Ai, você, cheiroso, vai. Gente. Vamos lá, lindo. Ah, você tem que dar um gole. Ah, vamos tomar um... Vamos provar? Isso, agora é negócio de beber, tem que dar um gole? Ai, meu Deus. Negócio de beber agora, tia. Ai, gostoso. É bom, dá vontade da gente tomar e não dá pra eles. Dá, fica à vontade. Eu tenho estômago infantil, eu gosto de arroz, feijão, um bifinho, uma batata frita, um ovinho. Não cospe em mim, hein? Eu vou até largar. Posso só segurar bem pra dar um gole? Pode. Mas, ó, é gole boca cheia. Não joga cheia. Dentro, que depois a gente quer... A gente quer tomar. É. Turma, mas acho que ficou... Não, é um adorno. Tem um durex aqui no entorno. Não, é um adorno. É o quê? É um adorno. Adorno. É um docinho. Ficou bom. Nossa, o povo rachando o bico ali. Olha, mas um gole grande. Vixe Maria. Só que me mata esse silêncio, sabe? Minha mãe me dava tanto isso. Isso é bom.
Não, mas já Vocês tá bom, vendo né? Que é. Toma mais um pouco. Não, já tá bom, né, Bamba? Você precisa. É. Nossa, eu já sei o que é isso. O quê? Ah, isso aqui é ovo de pata misturado com... Pode falar? Não, ainda não. Espera mais um pouco, você já vai falar o que é. Vê, abre a boquinha. Gostoso. Esse é gostoso. Ah, esse é bom. Gostosinho, sim. Cadê? Dá mais. Pode tomar. Isso aí esse... é bem afrodisíaco. Ah, legal. Esse é bem afrodisíaco. Ah, é bem afrodisíaco? É. Pode tomar. É. Ai, o Nunes hoje... Sabe o que que é? Se eu encontrar o Nunes do transporte hoje, hein, Carla? Ô, Nunes, dá fuga. Mas aqui é bom. Mas já tá bom, já tô satisfeito. Dá fuga porque é encrenca. Ó, tô satisfeito, tá bom. O que você acha que é? Eu acho que é amendoim batido com ovo de pata e aquele... É leite com açúcar. Lá. Não, cerveja preta com ovo de pata. Ai, acertei! Ricardinho, come dois. Não, ele não acertou, dois. Não. Acertou. Não, não. Ele não acertou. E ela tomou acertei. Dois goles desse, agora mas o último. Mas eu também tomei dois. Não, tomou um só. Não, tomei dois, ela não acertou, não. Ah, esse tá fácil. Ai, vou provar. Dessa ai, cor aqui, ó. Protesto. Quantos pratos tem ainda, turma? Turma, foi embora elas? Eu só sei que é melhor não ir até o final, porque o negócio é afrodisíaco, turma, né? Turma, é só ir embora. Então vamos embora, tia, vem cá. Será que a Carla vai fazer crepe? Vamos. Não. Então o que, que elas estão indo de alguma não coisa? Não sei, vamos lá pro canto do artesanato. Vamos. Vem. Foge, Carla. Foge. Ó, puxa vida. Ai, eu peguei com a mão. Ai, meu, eu não como. Brincadeira, linda. Ela pegou não. De com um gato. Ai. É, ah. É o último. É. Fechar com chave não, de ouro. Não, peraí. Nossa. Peraí. Peraí, pelo amor de Deus. Olha, eu que gosto de tudo, desse mas aqui esse eu não curti. Põe na boca ou só põe a linguinha pra fora e sente? O que que faz? Ah, você pode pôr a língua pra fora, pra dentro, pra onde você quiser. Peraí. Abre a boquinha. Peraí, Bamba. Nada vai te salvar. É, esse aqui não eu tem muita salvação. Vou pôr só a língua, tá, Bamba? Abre a boca. Peraí. Aí eu não quero isso. Olha, Osmar, eu vou te dizer que todas as cores aqui têm um pior gosto desse. Imagina uma praia. Você já... Deixa o Ricardinho eu comi ser o um. Primeiro agora. Ó, Ricardinho, você primeiro. Nossa. Abre a boca, patota. Bocão, bocão, bocão. Não! Não, junto, junto. Ah, deixa ele. Junto, junto. Não. Vai, come. Come! Não põe a mão, come. Vai ter que pagar a prenda. Vai ter que pagar a prenda. Vai pagar a prenda. Desculpa, turma. Desculpa, gente, mas olha... Gente, vocês são fraquinhos. Essa gente é fraca. Não, turma, isso aqui me lembrou um passarinho, não sei. Me deu um negócio esquisito de mastigar. Nossa. Ai, gente, vocês estão vendo o que é. O que, é. Que você acha que você comeu, Riquinho? Olha, a textura parece uma comeu? Couve. Comi, comeu. Mas um líquido que tá junto é amargo que... Gente, olha, amargo que dói. Nossa. Isso aqui. Sabe o que eles comeram? Você me... Ai, deu. O quê? Vale adivinhar esse ou não tá valendo mais? Ó, prova. Só uma partezinha pra você isso, ver. Prova. Só uma. Só uma. Ó, eu vou pôr uma pequena. Pelo amor de Deus, só asa. Põe só asinha dele. Não, não é bicho, não é bicho. É um vegetal. Põe só o bico. Só é, o bico. É uma coisa que no Dia dos Namorados você já deve ter presente, ter recebido muita gente. Abre a boca. Eu não tô conseguindo, esse é o máximo. Juro por Deus, Carla, me deu um negócio. Nossa, eu vou até dar um passo pra lá. Cadê, Carla? Peraí, você me fez derrubar. Olha, foi meu santo que é forte. Não foi. Se ele fosse forte, ele esperava um pouco. Pera Carla, aí. Mas dá um pequenininho mesmo. Eu tô dobrando até pra facilitar. Ah, é ruim, viu? Olha, você viu? Eu tô sendo ameaçada por fontes. Ó, se a boca ficar assim, vai ser pior. Pronto. Ah... O que você acha que você comeu? Ah, você não consegue desculpa, comer meu amor, nada. Mas é, não consigo. Olha, eu vou dizer uma coisa. Não vale isso aí. Pode tirar a venda. Vocês já deram de presente. Você já recebeu, você já presenteou muito com isso. Flores! Nossa, mas o que salada tem? Salada de flores! Nossa, mas... Olha, mas você já líquido junto. Cara, esse teu cabelo tá um... O algodão doce dela é mais durinho. O afrodisíaco não te fez tão bem assim. O afrodisíaco, né? Tá, se bobear, meu cabelo vai até cair aqui.
parecendo a avó do Zacarias. Olha mostra isso. Mostra pra ele. Turma do céu. Olha o que você pegou lá. Olha aqui. Traz aqui. Mostra gente, olha o cabelo do partido aqui. Bem grisalho. Olha a cara do Zacarias, velho. Olha isso. Pelo. Esse é o testículo. Nossa, prazer. Nossa, olha, Deus vou mostrar pra céu. Vocês. O que, que vocês comeram? Todo mundo assistiu. Olha a salete rindo da minha olha cara. Olha o que vocês comeram, ó. Ai, gente, nossa, ó, ali é o atum com giló. Olha, turma. Atum com giló. Aqui é avestruz com molho de chocolate. Molho de chocolate. Avestruz? Avestruz, que é uma maravilha. E aqui é o testículo, que testículo não é uma maravilha, não, gente. Uma maravilha é ver o avestruz lá no zoológico, correndo. Bem longe. Testículo de boi no lugar que ele precisa estar. Isso é uma maravilha. Mas sabe que isso aqui é uma iguaria? A flor do jardim. É o... E a gemada? A gemada vocês gostaram? A gemada foi o mais gostoso. Gemada, então pode tomar, se você quiser. Não, obrigada. Pra tirar o gosto do vou tomar. Flor. Pra tirar o gosto da flor. Olha, eu vou falar uma coisa pra vocês, gente. Isso aqui que a gente fez é tudo comida, alimentos de verdade preparados. Não faz mal pra nada. Que se encontram no dia de restaurante, não é, Dalva? Vem cá. É. Foi a Dalva Zanforlin que preparou tudo. Deixa eu dar um beijinho lógico, nela. Porque ela é uma grande querida. Tudo bom? Tudo bem, Cátia? Você, muito bem. Você, Dalva, você preparou todos esses ingredientes, essas iguarias, como a gente encontra nos restaurantes, sim, né? Todos. Aí depois eu caprichei. É, viu? Tava na pimentinha. Mas foi a mão do Vitor. Ah, não, mas ele falou pra colocar o chocolate, Vitor, que era afrodisia. Sim. Que é uma mistura. Todos eles eu fiz, olha, assim, tava maravilhoso. Tá. Aí o Vitor disse assim, Vitor, dá uma caprichada. Acho que não podia desperdiçar, né? O Vitor não ia comer. É verdade. Vitinho, vem pro vem cá, Vitinho. Ah, pode pegar em segurança. Aqui, segurança. Vem cá, Vitinho. Vem aqui. O chefe tá chamando. Meu bem. Vem. Não, aqui que a gente mostra a cobra. Cuida tanto de culinária, né? A gente mata a cobra e bota o pau, eu né? Eu não posso nem mostrar meu celular das mensagens que ele me mandou ontem à noite. Capricha. Olha, capricha. Esse aí é o testículo de boi. Esse é o testículo de boi. Olha que gostoso, Vitor. Gosta? Gostoso? Tá gostoso? Olha ele aqui, não você é não sabe ruim. O que é, tá não aqui, é ó. E dá pra comer. Não é ruim. Sabe o que é, tá aqui. Não, não é mesmo. Não é. Ele em estado gente, natural, essa né? Lágrima não, que tá caindo nele aí. Não, ele tem uma textura parecida com fígado, mas é saboroso. É saboroso. Não é uma textura que me agrada, mas os outros são tranquilos. E o Riquinho comeu até com shiitake. Eu pus junto. Eu hidratei. É. Nossa, dá ficou pra fazer bom. Bem. Ficou caprichou na carne, hein? Isso, caprichou na carne. É que é uma carne fibrosa, difícil dela partir. É quando a gente. É como a carne do avestruz, que é mais difícil da gente mesmo. Partir. É. Mas gostoso, não é? É bom. Então, gente, prove alimento que você não tá acostumado pra você ver. É que com os olhos vendados... A gente nunca pode dizer, não gosto se não provou. É, mas com os olhos vendados, te dá sempre uma certa agonia, porque você não visualiza o que você tá comendo. É verdade. E aí tua cabeça começa a mandar para um monte de lado, que não é o real. Mas é gostoso, né? Bom mesmo. Mas obrigado por ter colocado na nossa mão, que a gente conseguiu ir pro real, assim, visualizar bem o que ele tava comendo. Eu não contei na hora o que era. Posso arrumar meu cabelo? Pode, tia, pode ir lá. Beijo, Dalva. Obrigada, viu? Obrigada pela ajuda. Querendo saber dos cursos da Dalva, 2917. 72568. Amanhã, sábado, tem cursos lá. Ah, e um espaço. Curso maravilhoso de bolo. Vai perder. Mas bom, não foi? Foi gostoso. Não almocei ainda, já aproveitei, né? Leva tudo. Cobre uma florzinha. Tchau, tchau, Riquinho. Tchau. Suas redes sociais? No Instagram, Rick Carvalho Oficial. E no Facebook, Rick Carvalho também. E a peça? Vou estrear agora duas peças, um em agosto e setembro. Oba, um então musical vamos aguardar. Infantil e uma comédia adulta. Ai, quero saber depois. Tô te contando. Beijo, obrigado, viu? Prove alimentos que você não tá acostumado. Não vendado, porque o vendar...